unsmothered coffee. Is your cup half full or empty? When we talk, you say it softly, but I love it when you're awfully quiet. Olá, gente! Hoje eu estou aqui com a Marisol. Vim fazer um bate-papo com ela. Oi, pessoal! Eu sou a Sol, Marisol. E tô aqui pra bater um papo com a Laurinha, que eu sou muito fã. Eu que... Olha, que isso! Uma honra você ter aceitado meu convite. A Marisol, ela é artista, ela é atriz, dubladora, de tudo. Também terapeuta de tudo também. Várias coisas, né? E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Nossa, não sei nem por onde eu começar. Eu fiz uma pesquisa sobre você, né? Ih, meu Deus! Vi todo o histórico. Parece que eu tô forçando um pouquinho. Fala, Simone, eu tô pedindo sua opinião. Sinceramente. Lógico, fala. Eu acho que ele tá fugindo. Você acha? É que eu gosto que as palavras sejam ditas de uma forma correta. Eu sempre fui muito boa aluna em português. A gente não tem um caso, Gustavo. A gente nunca teve um caso. Eu vou arrumar alguma coisa que eu seja boa de fazer. Come, não dorme. Comida, acorda! O que você tem quando dorme? Tenho apneia do sono. Oi, tudo bom? Oi, tudo. Então, pro jantar a gente tá tendo tudo isso, menos ensopadinho. Ah, é que eu não tô vendo aqui. O picadinho, desculpa, que eu confundi com um ensopado de caranguejo. Nossa, que brinco legal. Ah, esse? Aham. Uhum. E vem cá, esse risoto 3 funghi aqui, como é que é? Ah, é uma delícia, ele é muito bom. É? Mas ele leva o quê? Cogumelo. Eu imagino. Mas que tipo de cogumelo? Então, eu não sei muito bem, mas eu posso perguntar pra Anitta. Desde que o homem é homem, ele tem contato com todos os tipos de energia, densas e positivas. E é importante que a gente entenda qual é o mecanismo que faz energias negativas se aproximarem de nós. Grande trauma, nenhum grande percalço, mas a sua vida está empacada em algum sentido. Ou você fala que perdoa muito fácil, mas tem dificuldade no amor. Conforme você vai se aprofundando no autoconhecimento, você vai entrando em contato com a realidade de que todos nós viemos do mesmo canal. Conheci alguém só pra te esquecer. Comecei de novo, me sentindo outro. Acho que ser dubladora, pra mim, me ensinou muito sobre comunicação. Uhum. Porque é uma profissão que você tem que interpretar e dar vida pra uma imagem sem ter a mínima ideia de que história é aquela antes de começar a trabalhar. Então, o dublador chega e ele vê a história na hora. Uhum. Né? Então, isso dá pra ele uma agilidade de interpretação, uma agilidade de comunicação. Então, eu sou muito, assim, grata à dublagem. Uhum. E também muito fã dos dubladores, porque é um trabalho maravilhoso. É muito delicado, né, você conseguir entender isso e passar tudo isso através da sua voz. Isso, e é muito gostoso também, porque você tá do outro lado de uma maneira muito despretensiosa com o físico. Uhum. Isso a gente que é atriz, a gente sabe, né? Que não é uma realidade tão forte assim no meio. E você, quando você é dublador, não. Você pode ir de pantufa, de pijama, dublar, que tá tudo certo. Isso é muito bom. Que legal, que delícia. Eu queria que você contasse um pouquinho de como foi esse seu primeiro contato assim, com a arte, como você se descobriu artista, o que você sentiu dentro de você que meio que te impulsionou pra
seguir esse caminho? Olha, a primeira lembrança que eu tenho da arte é da coxia de teatro. Eu frequentava bastante esse ambiente porque os meus pais são artistas, minha mãe já faleceu, mas ela era atriz. Então eu sempre frequentei teatros, sets de filmagem e tudo mais. E um dia eu quis estar no palco e pedi para minha mãe, na época, me ajudar. Mãe, me ajuda, eu quero fazer isso, né? E daí eu lembro que ela me ajudou, ela produziu uma peça, e a gente era criança, chamou um monte de criança, a gente fez essa peça. E aí acho que eu senti o gosto do que é realmente estar no palco e me apresentar. Mais novinha, isso foi com uns 9 anos, mais novinha ainda, eu gostava muito de fazer apresentação de circo, então eu vendia bilhete pra minha família. Empreendedora desde cedo. Empreendedora, empresária. Eu me apresentava, mas tinha que comprar o bilhete. Né, com certeza. Eles não eram assim não, tá achando o quê? Traz uma preparação. Com certeza, certo. Não, me valorizava. Tem que começar desde cedo, gente. Não, isso com certeza. E também tem uma história boa disso, que é, eu queria entender o que tinha dentro dos animaizinhos quando eles morriam. Olha só! Então eu falava para as pessoas que eu queria ser legista. Sério? Sério. E depois eu fui entender que, na verdade, isso tem a ver com conseguir decifrar os sentimentos que estão escondidos. Uhum. Ou conseguir falar sobre coisas que as pessoas não falam, né? Dar voz para os mistérios. Com certeza. E eu acho que um ator, um artista faz muito isso. Com certeza. Traduz bastante os mistérios. Né? Não, eu acho que assim, principalmente na arte, a gente vai achando esse caminho, mas ao mesmo tempo a gente vê que não tem fim. Não. Você vai, é um mergulho que você vai mergulhando cada vez mais. É verdade. É um poço, assim. É verdade. Conta um pouquinho do que é, o que são essas terapias, como você se achou nesse caminho de tanta healing. Bom, como eu tava falando aqui pra sua mãe, eu sempre entendi a arte como algo espiritual, nunca foi uma coisa desconectada da outra, né? Então, pra mim, assistir um bom filme, ver uma boa obra de arte, escutar uma boa música, sempre me conectou muito com o invisível, com Deus, com essa força criadora da vida. Então, eu sempre tive essa conexão muito aguçada. Quando eu era adolescente, isso se fechou um pouco e eu fui pro outro lado. Então eu gostava muito assim de rock and roll, eu era bem roqueirona, eu gostava dos góticos, eu fui pro um lado extremo, né? Não que não fosse espiritualizado, mas ali eu provei do oposto, né, do que a leveza. Fui para esse extremo. Mas eu percebi que era uma fase mesmo, e logo depois eu fui me ajustando, talvez eu tenha agora falando ido para esse lugar, para perceber que eu queria o ajuste, né? E fui me ajustando, e nessa de me ajustar comecei a me interessar por coisas. No começo eu achava que era uma coisa bem católica, então eu falava, ah, eu quero, sei lá, ficar um tempo num mosteiro meditando. Eu ainda associava a crenças religiosas passadas, porque nossos antepassados daí vieram e a gente carrega bastante disso no nosso DNA. Mas com o tempo eu fui purificando essas ideias de ancestralidade e entendendo que a espiritualidade, ela é a sua conexão pura com a fonte, independente das crenças do mundo. Então eu fui entender a meditação, depois da meditação eu fui estudar um curso que chama Um Curso em Milagres, que é um curso canalizado, um livro bem grande, lindo. Tudo isso você foi pesquisando? Eu fui pesquisando. Esse é um curso em milagres, eu tive ajuda de pessoas, estudei com algumas pessoas que estudavam isso, mas logo também saí desse lugar e daí fui estudar cura prânica, que é uma cura, enfim, da Ásia. Depois fui estudar Theta Healing, Reiki, enfim, fui estudando as coisas e percebi que eu tinha uma facilidade por ser artista. Eu acredito que todos os artistas... Uma sensibilidade, As pessoas mais abertas, né? Não só os artistas, acho que todo mundo é artista em algum lugar, mas assim, as pessoas mais abertas têm uma facilidade de compreender aquilo que é invisível e dar nome pro que não tem. E eu adoro dar nome pro que não tem. Criar novas profissões, criar novas histórias, né? E daí eu fui percebendo que as pessoas, na verdade, precisam, assim como eu também,
dar nome para os sentimentos que estão afogados dentro da gente. Que quando a gente entende os sentimentos que estão afogados, nomeia eles e deixa que eles existam fora de nós, a gente consegue passar por eles e não se prender mais, criar novas histórias. Enfim, né? Um monte de coisa. Tudo isso para dizer que estou aqui. Estou aqui hoje. E daí eu comecei a pensar, poxa, por que que eu não faço isso? Comecei a ter um sonho de consultório. Ah, seria legal ter um consultório, ter pessoas. E daí, nisso você já tinha feito o curso de teta? Já tinha feito o curso de teta como aluna. Uhum. E fui fazendo vários, né? Teta Healing é uma terapia que está muito viva. Porque a Vaiana Stiebel, que é a canalizadora da técnica, está viva. Então ela ainda recebe coisas e atualiza a técnica. Ela não fica velha por enquanto, essa técnica. Como foi seu primeiro contato com teta? Eu tava no Rio de Janeiro, passando por uma fase desafiadora, e uma amiga minha falou assim pra mim, olha, eu provei de uma terapia muito louca, eu acho que você vai gostar desse negócio. Tenta isso que vai ser legal. E daí eu comecei a fazer com uma terapeuta de BH, que chama Thalita, fiz com ela durante um ano o Theta Healing. E eu nem sabia que você podia fazer o curso. Olha, eu achava que, sei lá, nem tinha essa curiosidade, fui fazendo. E as coisas foram modificando, meus relacionamentos melhorando, a minha vida profissional dando mais clareza pra ela, o que eu queria, o que eu não queria. Uhum. Fui tendo mais autonomia. E daí um dia ela falou pra mim, poxa, a gente tá um ano juntas, eu acho que seria legal você fazer um curso. Dá pra fazer um curso? Curso? O que você falou antes, né? Se tivesse falado na primeira sessão de agenda. Ela falou, dá. E daí eu fiz, né? Comecei a fazer o curso de teta e me apaixonei pela técnica, porque é uma história. Teta Healing é como se fosse uma organização de tudo que é espiritual. Uhum. Então, todas as nossas crenças espiritualistas, uma hora ou outra, se encontram ali, uhum. né? Só que organizadas. Então, você fala, puxa, eu quero melhorar o meu relacionamento com a minha família. Ok. Teta Healing, você consegue fazer isso. É uma chavinha que você consegue acessar, né? Isso, porque é um estudo do subconsciente, que é esse marzão, né, que a gente tem na mente, uhum. que a gente não acessa, como o iceberg. Então tem um iceberg, a gente vê a ponta do iceberg, essa ponta é o nosso consciente. Uhum. Tudo aquilo que a gente sabe sobre a gente. Ah, meu nome é Marisol, eu gosto da cor azul, eu gosto de tal perfume, nananana, eu sou atriz, terapeuta, esse é meu consciente. O meu subconsciente é essa cauda do iceberg que eu não tenho acesso. Você não conhece, assim, de primeira, né? É, olho nu. Isso, né? Tá meio escondido. Uhum. Então, só que as crenças que estão lá estão regendo o nosso consciente. Uhum. E uma dúvida que eu acho que muita gente tem, até quando eu comecei a falar, ah, tô fazendo um curso de Theta Healing e tudo mais, é se você precisa ter uma crença. Por exemplo, eu acho que eu comentei com um amigo meu e falou, ah, mas eu não acredito em Deus, não acredito nisso. Ter a crença em alguma coisa, algum ser espiritual, alguma coisa para você se conectar e usufruir disso. Eu acho que você precisa acreditar que existe uma força que cria a vida. Por exemplo, existe uma força que faz com que as plantas cresçam. Você planta uma semente e essa semente ela dá numa planta, numa flor. Uhum. Essa força da natureza é uma força de vida. Então, se você consegue perceber isso, você já consegue fazer Theta Healing. Olha só, fica a dica. E como foi pra você fazer essa conexão, assim, de alguma forma, do Theta Healing, das terapias, com o seu trabalho artístico? Opa, gente! Ai, meu Deus! Meu Deus! Eu acho que foi o contrário. A conexão foi da arte pro Theta Healing. Aham. Uhum. Foi lá que você descobriu, né? Foi no meio artístico que eu percebi que o acesso se dava. O acesso ao invisível, ou que as coisas não eram exatamente como a gente pensava, ou que a gente pode mudar a nossa realidade, né? Sobre a força do livre-arbítrio, a força da manifestação, tudo isso eu percebi trabalhando com arte, observando que a vida imita a arte imita a vida, né? Qual é o limiar? O que é realidade? O que é ilusão? Uhum. Nesse lugar da realidade e da ilusão, eu percebi que existia algo
que não era tão burocrático sobre a vida, né? Então, quando eu percebi isso, eu comecei a compreender também que os personagens que eu fazia antes disso, muitas vezes eu carregava muito deles em mim, né? E por mais que eu achasse que não, vez ou outra eu percebia que talvez eu só tivesse feito algum personagem porque eu tinha crenças parecidas com ele. Ah, é? Ou que eu tivesse feito tal personagem porque eu já tinha resolvido coisas em mim que aquele personagem não. Então eu podia dar luz pra ele. Olha, que legal. Né? Então eu consegui entender essa mecânica que é maior, que rege as coisas. Por que que uma pessoa faz isso, por que que uma pessoa faz aquilo. E o Theta Healing é bem isso, ele mostra pra gente assim, quem tá regendo a marionete? Quem tá orquestrando, né, esses com instrumentos certeza. E por quê? Por que que esse maestro tá dentro dessa orquestra? E é um resgate, você falou muito isso no curso. Eu fiz o curso de Theta Healing com a linda Marisol e o Fê. Cadê o Fê? Fê! Depois ele aparece. Não aparece. Um oizinho. Você aparece aqui na rua. Que eu falo assim, sem sombra de... Dá um oizinho aqui. E o Fê. Oi, pessoal. E o Chante também faz parte do curso. Olá. É, eu falo sem sombra de dúvidas que foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Parece que tinha um chamado muito grande, eu só não sabia. Ou eu sabia e eu tava ignorando, sabe? E quando eu fiz, parece que abriram todas as chaves que tinham dentro de mim. Por isso que eu tô falando, minha cabeça tá assim, socorro! Mas ao mesmo tempo, nossa, chega e bate uma emoção pra falar disso, mas eu acho que é uma conexão muito grande consigo mesmo e com o outro. Sim. Você passa a ter um olhar muito... Eu entrei na entrevista. Bem-vindo, esse é o Fê. Você passa a ter um olhar muito mais delicado sobre tudo, assim. Você passa a dar mais atenções. E uma coisa que não sai da minha cabeça, que vocês falaram no curso, e que é uma crença que eu sempre tive, de que a gente não pode... E é o que condiz muito com o momento que estamos vivendo, né? A gente não pode sempre olhar para os segredos mais profundos das pessoas e julgar, e só julgar a pessoa. Não saber que você pode ajudar ela de alguma forma através daquilo que você sabe. Sim. Se você sabe, você vê que tem alguma coisa que você pode mudar, por que que você não ajuda a mudar? Sim. Senão a gente só cria mais guerra, né? Sim. E quanto mais a gente entra dentro do autoconhecimento, quanto mais a gente cria visão, mais a gente vai enxergar as coisas que não são positivas. Porque se a gente não enxerga, persiste. O que faz algo desaparecer? Eu ver e aceitar. Quando eu não resisto, desaparece, se desfaz. Quando eu resisto, cresce. Então é muito importante que a gente entenda que tudo que a gente vê que não é positivo é uma ilusão. Mas a ilusão, ela dá sentimentos também. Porque eu acho que a gente sempre, né, passou a vida falando assim, ah, isso daí é uma ilusão. Aí você fala, ah, mas tá doendo, então não é uma ilusão. Mas tá concreto, né? É, então não é, isso é verdade. A gente tem que entender que a ilusão, ela dá a sensação de ser verdadeira. Muito. E não é porque você tá doendo, não é porque você tá sentindo que é verdade. Exato. Né? Então a gente tem que olhar para as coisas como ilusão e entender que uma vez que eu olho a ilusão, eu aceito ela no meu coração, ela se desfaz. E nessa novela. É, eu acho que tem aquele princípio de que a dor é inevitável. A gente sempre vai sofrer, vai passar por processos difíceis, mas, na verdade, a gente não precisa sofrer com esse processo, né? O sofrimento é opcional. A dor é inevitável, mas o sofrimento é uma opção. Porque se a gente se conhece, a gente transforma a dor em um aprendizado. E a gente para de sentir tanta dor para aprender. Então a gente aprende de uma maneira que... Certo, a dor é uma seta que aponta que certas coisas não estão legais, mas assim, eu ficar sofrendo, ou sofrendo por principalmente coisas do passado, que eu acho que a gente está sempre muito apegado ao futuro ou ao passado. Principalmente ao passado.
O futuro a gente projeta, muitas pessoas que são otimistas vão projetar um futuro idealizado ou perfeito, ou pessoas que estão muito presas a sentimentos do passado. É, ressentimento, raiva, rejeição, mágoa, tudo isso são esses sentimentos que roubam muito a nossa energia. Muito. E a fonte da energia é inesgotável, né? As plantas não vão deixar de crescer nunca, o oceano não vai parar de vibrar. Mas a nossa energia enquanto corpo físico, ela é limitada, né? A gente tem um tanto de energia por dia. E se a gente gasta parte dessa energia para ressentir, ou ficar magoado, ou ficar com raiva, é, na verdade, uma forma assim que a gente está descarregando uma energia em algo que não tem como a gente mudar mais. A gente podia usar essa energia para criar uma vida melhor. Exato. É, então eu sempre falo. Fica a dica. Não, mas... o que a gente pode fazer? Era só mas eu convidar agora. Daqui a pouco vai chamar de Marcelo. Era esse programa de Jô Soares, que vai abrindo o plano e vai vindo mostrando o resto da banda. Bom, é isso. Vou deixar vocês aqui. Vou organizar. Obrigada, a família. Muito obrigado, Lau. O Fê também é artista, inclusive. Sim, é, aproveitando a deixa, então hoje eu trabalho com a... É, trazendo um pouco desse conhecimento do espiritual, do autoconhecimento, para a arte. Então eu tenho um projeto hoje em dia em que eu chamo de pintura quântica, em que eu me conecto com a pessoa que pede um trabalho, ou encomenda, ou quer um trabalho meu, e faço algumas sequências de meditações juntos, e faço um trabalho canalizado para aquela pessoa, sem saber o que ela realmente precisa, quer ou precisa, só fazendo uma leitura intuitiva e traduzindo isso para uma obra. E tem sido um trabalho que está sendo super legal, está se desdobrando para desenhos, para outros projetos de logo, de projetos gráficos, que também vem desses... Dessa conexão. E é muito bom. Eu agradeço muito o Theta Healing porque me trouxe um pouco de estrutura mesmo, do saber. Então acho que é muito legal. Lindo. Quem tiver interesse, os contatos do Fê vão estar aqui embaixo. Obrigado, pessoal. Obrigada, Fê. Obrigado, Léo. Obrigada, até daqui a pouco. Eu percebi uma coisa, até em terapia mesmo, que eu percebi que eu ficava doente porque eu queria. A minha mãe, que tá aqui atrás de testemunha, ela sabe muito bem disso. Começava a sentir um negócio assim, eu acho que eu tô com sinusite, preciso ir no hospital, não sei o quê. Depois que eu fui investigando, que eu fui descobrir que eu fazia isso como uma forma de não fazer nada, ou uma forma de ter mais carinho, mais colinho, ou uma forma... uma forma de evitar coisas que eu queria, que eu não conseguia lidar. Sim, e a doença, ela tem muito essa função, né? Muito. É impressionante como as pessoas ficam doentes para conseguirem parar de fazer algo que elas não querem mais fazer e não veem mais como, né? Então, por exemplo, uma pessoa que trabalha numa agência de publicidade e tem um cargo altíssimo e ganha muito bem e ela não consegue se desvencilhar daquilo porque na cabeça dela, como é que, no que ela vai trabalhar, o que ela vai fazer. Então, pode se criar uma doença aí para que ela consiga parar de trabalhar por ter um motivo válido, né? E eu vejo que muito disso acontece, Lau, porque a gente não tem um estímulo muito grande para ser ousado e corajoso. Sempre parece que se a gente seguir nosso coração vai dar merda. É. O racional versus... Você fala, não, tem que ter um caminho muito certo. E a gente fica nessa certeza que enrijece, e é uma certeza ilusória, porque na verdade a gente não tem certeza de nada. Total. A gente não sabe nada, né? Uhum. E quanto mais a gente solta, mais abundância a gente tem, mais fluxo a gente tem. Mas talvez pra isso, às vezes, a gente precisa dar uns saltos no escuro. Uhum. Que é o caso de, cara, eu não tô feliz com esse trabalho, eu vou parar, e seja o que Deus quiser, algo vai aparecer. Mas é você saber se conectar também, né? Sim. Você entender o que tá te fazendo mal, o que tá te fazendo bem, pra onde você pode seguir e realmente confiar no que você tá sentindo. Eu acho que o Theta Healing me trouxe muito isso de confiar na minha intuição. Sim. Muitas vezes eu olho e falo, meu, não é possível que é isso mesmo. E até um dos atendimentos que eu falei que eu fiz, ela falou, não, Laura, tô sentindo exatamente isso que você falou. Eu falei, meu Deus, que emoção. Eu lembro várias vezes, pensei, tem
certeza que você sentiu isso? A menina, tem. Mas eu vi isso. Viu? Tem certeza mesmo? Eu não tô ficando louca, não tô imaginando assim. Porque eu acho que a gente também... A gente passa por um momento que a gente tem pouco amor próprio, a gente tem pouco autoconfiança, a gente não é tão estimulado a confiar no que a gente sente. Sim, tem a coisa do você é louca, eu tô louca, exato, né? Mas mulher, né? Tá muito louca, você é histérica, você é louca, fica quieta. Tipo, baboseira. Baboseira, você tá viajando. Isso é uma forma de controle social e que a gente está reproduzindo e nem sabe qual foi o início disso, né? Muito é difícil a gente saber quem ensinou nossos pais, os nossos avós e quem ensinou ele. Enfim, é infinito. E dentro do que a gente entende como quântica, pode ser que nós mesmos tenhamos ensinado em outro tempo e espaço, né? Uhum. Se eu posso ter sido minha tataravó em outro tempo e espaço, então pode ser que eu mesma tenha ensinado isso, uhum, tudo que eu tô tentando me desvencilhar hoje. E isso se chama perdão, né? A gente olhar para isso e perdoar também, porque estamos todos evoluindo, uhum, né? Graças a Deus. E essa historinha toda de sofrimento a gente tá dissolvendo. Eu acho que como nunca antes no tempo e espaço, agora é um momento de dissolução bem forte. E quando a gente vai tirando as vantagens do sofrimento, com certeza a gente também vai ganhando mais clareza. Se eu não tenho mais vantagem em sofrer, ou então eu percebo as minhas vantagens e dispenso elas, que é isso que a gente faz, né, no Teta, eu também ganho clareza do que eu quero, porque o que eu quero com certeza não vai me trazer sofrimento. O que o meu coração quer não me traz sofrimento. O que traz sofrimento pra mim é o que a minha mente quer, o que foi introduzido pela sociedade. Mas o que o meu coração quer me dá alegria, felicidade, honestidade. Uhum. O que você sente que a arte tem de missão pro mundo, assim, pra vida? Porque eu sinto, assim, muito, como artista mesmo, eu sinto que às vezes as pessoas não conseguem entender o valor daquilo, ou a necessidade, até por várias questões políticas que a gente tá passando no nosso país, a gente vê que não dão o devido valor que aquilo tem pra trazer, o que pode trazer. Eu acho que a arte nos tira do controle, de uma maneira boa. E eu acho que a arte entrega aquilo que é do espírito para a matéria. Então, óbvio, a gente não consegue traduzir com todas as palavras o valor disso, porque talvez não exista vocabulário. Mas quando você olha para uma obra de arte ou para uma representação artística, você consegue entender e compreender e perceber o que tem de valor espiritual naquilo. Você consegue ter intimidade com a fonte, né? Você consegue ter intimidade com Deus olhando para uma obra de arte. Isso cria um registro. E o registro é importante porque sempre que você tem um registro dentro de você, você busca isso fora. A gente só cria na nossa vida aquilo que a gente tem registrado dentro. E a arte vem para nos dar esse registro de diversas maneiras, de diversas vertentes. Vários afluentes, artes são vários afluentes que levam no mesmo rio, que é esse rio da força criadora da vida. É muito curioso você falar isso, porque sempre quando eu me pego pensando assim, como que isso começou em mim, eu me vejo muito em momentos que eu me conectava com a arte, principalmente quando eu saía de um filme no cinema, e eu saía com um sentimento de tipo assim, eu quero ser essa pessoa que tá na tela me fazendo sentir isso que eu tô sentindo agora. Essa vontade de mudar o mundo, essa vontade de transbordar esse amor que eu tô sentindo, uhum, essa vontade de falar, olha, isso não tá legal. Eu quero fazer isso, sabe? Porque eu saía de uma forma tão impactada que é uma conexão e todo mundo de alguma forma, consciente ou inconsciente, entra nesse lugar, né? É, e ainda mais assim, quando a gente fala de atuação, os atores, eles têm a possibilidade de fazer com que as pessoas experimentem uma vida que elas não tiveram e por isso elas não precisem criar pra elas. Uhum. Que elas possam já dar um salto, que elas não precisem passar por aquela fase. Eles entregam pra você algo que provavelmente você ia criar por curiosidade. Uhum. Mas que agora você já viu, já entendeu que é bom ou que não é bom.
E que daí você já poupa tempo, já poupa desgaste energético. Com de certeza. Criar, né? E isso, até pegando um pouquinho do que você tinha falado antes, é, sobre a questão de criação de personagem, porque quando a gente tá criando um personagem, a questão de você... O ponto em que você se aprofunda e não se aprofunda naquilo é uma linha, assim, tem muito... Não existe, tipo assim, uma medida certa. Assim, tanto você vai se aprofundar e tanto você vai ter um distanciamento. Tanto que tem muitos atores, inclusive, que... Muitos não, né? Alguns que eu já vi. Que tiveram esse problema, que chegaram a entrar em depressão e tudo mais, porque não conseguiram se desvencilhar do personagem. Tinham aquilo tão forte dentro dele, e às vezes era um personagem que tinha questões fortes e pesadas pra serem trabalhadas, que não conseguia. Acabou se tornando ele. E querendo ou não, aquilo passa pela gente, mas não é a gente. Então é bem delicado, né, Lau? Bem delicado e ao mesmo tempo um serviço, por isso que eu acho que o ator faz um serviço maravilhoso, é de extrema generosidade. Quem tá de fora não consegue talvez entender o tamanho da generosidade que é você se dispensar um pouco de dentro de você para receber um novo espírito, uma nova ideia que quer nascer. E essa ideia ela quer nascer porque ela tem algo para comunicar. Então o ator é um comunicador, né? É um artista porque ele faz esse canal e também comunica. Então ele é um artista comunicador, né? E eu acredito que a chave é você entender que tudo é uma ilusão. Se você acredita realmente que você captou aquilo para dentro de você, ou que você, que a sua história tem uma importância, ou que aquela história tem uma importância, você vai se confundir e você vai sofrer. Se você olha como um grande observador, aquilo tudo acontecendo, e você tá ali, acreditando, como a gente acredita na nossa vida, a gente acredita que isso é verdade. Mas ao mesmo tempo, se a gente parar pra pensar, a gente consegue se ver de fora. É a história do ator observador e... Né? Isso, se observa, né, pra... mas isso na vida, né? Total. O que que é o ator? Ele tá representando a vida, é o teatro da vida. Exatamente. A Shakespeare já dizia que a gente tá num grande teatro, que as pessoas são os atores, né? Eu acho que... Assim, a maior conexão que a arte pode fazer e ensinar para as pessoas, tanto para quem faz quanto para quem recebe, né? É isso, porque você não tá vendo, tipo assim, só uma série. Você tá vendo uma representação de algo que existe. Às vezes pode não existir... Daquela forma. Exato. Ou no que a gente conhece aqui concretamente. Mas existe. Existe. Nem que seja na sua imaginação, mas existe. Se alguém pensou, existe. Existe. Né? Muitas vezes em aula as pessoas me perguntam, ai, mas fada existe? Mas Saci Pererê? Mas eu falo, o que você pensar existe. Porque a gente não tem a capacidade de pensar em algo que não existe. Ah, mas eu posso pensar em tudo? Assim, tudo que existe. Porque o que não existe você não alcança. Então, porque não existe. Não existe. Não existe. Como é que você vai pensar alguma coisa que não existe? Né? Então, se eu pensei, existe. Em algum lugar, com certeza, existe dentro dessa multidimensionalidade que a gente vive, quântica. Né? São diversas e diversas camadas de realidade sendo sobrepostas umas às outras. Então, a gente precisa ser mais aberto e entender que o que a gente vive é uma realidade dentre tantas outras. Total. Né? Eu posso? Ah, sabia que ela ia ter alguma coisa. Como você é uma atriz em fase de, né, que você está estudando, na verdade, um artista nunca deixa de estudar. E eu acho que é muito importante você colocar isso, porque, por exemplo, quando a gente veio para cá, para São Paulo, a gente não tinha ideia do que era a profissão de ator na sua plenitude e profundidade, né? Você não tinha, né? Não, de onde caí de paraquedas. Caí de paraquedas. Né? Então, sem assim, paraquedas. E talvez seja essa a maior dificuldade, complementando um pouco o que vocês falaram, das pessoas entenderem que o artista, ele é a representação da humanidade como um todo, no seu pior e no seu melhor. Ele é o espelho do que as pessoas querem ver e o que elas não querem. Ele estuda para ser o gari, o mendigo que ninguém quer ver, e ele estuda para ele representar
A Rainha Elizabeth. Exatamente. Então, assim, é, do louco à pessoa mais sã, à pessoa mais santa, ele tem que estudar, ele tem que trabalhar o corpo, a voz, a mente, e aí essa conexão, né, com a espiritualidade é muito importante, porque você se manter centrado em você mesmo, sem estar se entregando, saber ir e voltar é muito importante. Saber identificar o que é seu, o que é do personagem ou do outro é muito importante. Então, é um trabalho contínuo, incessante, e a pessoa nunca para. Eu acho, depois que eu descobri a profundidade do que é o estudo para ser um ator, o trabalho e a dedicação, para mim, é o trabalho mais difícil que existe. É mais difícil que médico, é mais difícil do que, sei lá, tantas milhares de profissões que tem que estudar muito e se dedicar muito. Eu acho que o ator, ele se desdobra muito mais, porque ele é ator, ele é artista o tempo todo. Ele está sempre conectado com aquilo. Ele nunca deixa de ser. Ele dorme sendo isso, ele acorda sendo isso, ele respira sendo isso. Eu tenho uma professora que ela fala exatamente isso. Marina, inclusive, se você estiver assistindo esse vídeo, ela sempre fala: o que que você fez hoje para ser um artista? Se você não fez alguma coisa, já começa por aí. Peguei, senti minha coluna, se conectou com alguma coisa. Você é 24 horas. Sim, é uma conexão enorme. Eu acho, então, que, assim, Laura deveria perguntar pra você. Tudo isso pra dizer. Que, assim, o que é que, assim, o olhar da Marisol, que já tem experiência, né, como atriz, e que tem todo esse olhar de terapeuta, né, especializado, né, que é muito profundo, o que é que ela vê como necessário num decorrer, sobretudo no início de carreira? O que é que um aspirante ator, ou artista, ou artista, né, que se, a pessoa que se vê nessa jornada, o que que ela tem que buscar, o que que ela tem que fazer, tomar, assim, qual a mensagem que você passaria? E para as pessoas que estão à volta, né? Porque isso é muito importante. As pessoas entenderem que o processo é muito difícil. Sim, é uma entrega permanente. Sim. Seja qual a mídia fosse, se é palco, se é rua, se é cinema, se é televisão, não interessa. O que eu falaria para um ator que está começando hoje? Eu falaria para ele ser persistente, não desistir. Se é isso mesmo que ele quer fazer, não se comparar. Nós somos muito únicos e cada um tem uma função específica na Terra. E como artistas, quanto mais você for fiel a quem você é, ao que você gosta... Então, como é que eu sei quem eu sou? O que você gosta? O que a gente gosta denuncia bastante quem a gente é. Mas o que eu gosto mesmo, não o que eu tô tentando gostar para fazer parte de algo. Aquilo que eu gostava quando eu era criança. Quanto mais você segue isso, mais fiel você é a quem você é. E quanto mais você for original, original é igual a origem. Quanto mais você estiver conectado com a sua origem, menos necessidade de comparação você vai ter. A comparação joga a gente para baixo, faz a gente se sentir inferior. Isso deixa a gente completamente controlável e submisso, né? E o ator, ele precisa estar vibrando alto, porque só alguém que vibra alto consegue de verdade comunicar o espírito. E todos os personagens são espirituais, são almas que querem falar. Então, eu diria para o ator não se comparar, ser muito alegre quando puder, se divertir mais e não levar os nãos como uma facada no peito. Dramatizar. Não tenha tanto drama no não. O não faz parte para você entender realmente o que é para você, né? Então, essa disciplina, como você estava falando da sua professora, de falar o que você faz hoje para ser um artista, ou como artista, o que você fez hoje por isso, eu acredito que passa muito também pela questão de se observar. Quem sou eu hoje? Eu sou diferente do que eu fui ontem. Total. Quanto menos eu me classifico, melhor eu sou. Porque se eu me classifico muito, como, ah, eu sou
loirinha, não, então eu sou mocinha. Uhum. Né? Então eu tô limitando o meu espaço. Você não, você perde a possibilidade de explorar várias vertentes que você poderia, né? Sim, exatamente. E entender, né? Se perguntar sempre, porque mesmo que eu gosto de fazer isso, renovar seus votos com a arte. Todos os dias, renovar seus votos com sonhos, para que isso jamais fique burocrático. Acho que linda. Obrigada. Ai, você quer falar mais alguma coisa? Eu quero falar que eu admiro muito você, eu admiro muito o seu talento, a sua percepção, a sua abertura, a sua desenvoltura. E eu desejo muito sucesso. Conta comigo para você precisar. Gratidão por ter topado esse convite de transmitir um mundo de conhecimento e vivências que você tem e todo esse amor, essa luz que você tem dentro de você, porque eu acho que é algo que a gente sente, assim, com certeza se você tá assistindo isso, você tá sentindo junto comigo. E eu que admiro você, foi realmente uma honra tanto fazer o curso quanto ter trabalhado, que eu e Marisol já fizemos um filme juntas. Muito legal. Foi. É isso, eu acho que é sempre um aprendizado e uma troca muito bonita. Gratidão. Gratidão, amor. Muito obrigada por terem assistido, espero que tenham gostado. E comentem o que vocês acharam. As redes da Sol e do Fê vão estar todas aqui embaixo, para quem tiver mais interesse sobre Theta Healing, artes e tudo mais, as minhas também. Deixa seu like aí. Obrigada especial à minha mãe com essa contribuição linda. A Salomé, Xande, a Céu que tá ali, plena, limpando o ambiente. É isso. Muito obrigada, um beijo enorme.